Caríssimo! Muito boa tarde, seja bem-vindo a este lindo sítio, o meu terraço. Pá, um terraço e peras, diga-se de passagem. Estás a sentir este terraço ou não? Epá, há quanto tempo é que não te sentas? Para já não te sentas com alguém, não é? Yeah. Não te sentas com alguém e não te sentas num espaço ao ar livre agradável, yeah. Uma cadeirinha, e por acaso há dois baixos, dois amplificadores e material de gravação. Yes. E podemos só gravar e ser músicos e o sol, o rio... Não consigo imaginar um cenário melhor para esta quarta-feira. Pá. Obrigado, Gonçalo, por alinhares nisto. Prazer é todo meu. E a verdade é que nós nunca tínhamos privado. Quer dizer, eu sabia quem tu eras, claro. Nem sei até se nós já nos tínhamos cruzado alguma vez. Possível. Já nos tínhamos cruzado. Mas nunca falámos mais do que um minuto e meio sobre nada. Não. Isto é Lisboa clássica, toda a gente sabe quem é que é, toda a gente cruza assim, mas pronto, olha... Pois é, mas não, não pode calha, ser, não temos que contrariar, esse movimento. Olha, é um grande prazer conhecer-te pessoalmente, sejam bem-vindos a todos a mais a um programa do Fala Baixo. Diz-me, Gonçalo, em jeito de... porque nós, eu e o Gonçalo, na verdade, estamos aqui a falar há horas, mas a tentar conter-nos para não dar toda a informação, e eu curtia saber, pá, obviamente, em jeito de apresentação à tua pessoa, como é que tu começaste a tocar baixo? Como é que este instrumento de quatro cordas surge na tua vida? Por acaso tive uma introdução pouco ortodoxa ao baixo, no sentido em que a maior parte das pessoas ou colam especificamente no baixo, porque pá, viram um vídeo qualquer incrível de um baixista a partir tudo e pensaram, pá, quero ser como este gajo, ou muitas vezes são empurrados devido à falta de baixistas, acabam por, olha, tu tocas guitarra bem, mas pá, pronto, olha, toma lá isto, toca aí tipo três tónicas e pronto, está feito. É o gajo que vai à baliza, não é? É basicamente isso, é o gajo do recreio que está destinado a ir à baliza, pá, que é o que é escolhido em último para as equipas de recreio. Mas no meu caso, eu sempre gostei muito de música, o meu pai sempre, tenho a sorte de ter um pai que tinha um bom gosto musical. E desde pequeno ele sempre quis pôr-me a ouvir música e a travar com música. Sim. E sempre gostei de ouvir música. Mas isso mudou um bocado quando eu tinha pai uns 12 anos.
e tinha saído o Demon Days dos Gorillaz. Não sei se te lembras desse álbum. Não. E tinha uma música que era Kids With Guns. Kids With Guns, sim. Epá, que tem um baixo ultra simples, mas é só um... Mas gravado com um som ultra porco, que está cá à frente, não há mais nada, só abaixo. E eu percebi, ah, o que é isto? Ei, que instrumento é este? Que instrumento é este? Este é baixo? Este é baixo? Já sabia o que era um baixo, mas sabia que os baixos do meu ouvido na música estavam só a fazer assim, e pronto, e mais nada, era, ficava esta nota para sempre, e depois tocava, e fazia isto. Pá, isso despertou um bocado uma curiosidade. E eu comecei a separar na minha cabeça os instrumentos quando comecei a ouvir, quando ouvi a música. Comecei a ouvir... o meu pai introduziu o Pink Floyd para essa altura. Isso. E eu comecei a ouvir o Dark Side e comecei a perceber, ok, este instrumento faz isto, este instrumento faz aquilo, e tornou-se claro o que é que cada instrumento faz na música. Não era só uma bola de coisas que uma pessoa ouve aquilo e pensa, isto é isto ou aquilo. Era aqui elementos diferentes que estão a fazer coisas engraçadas. Pá, e quando tinha tipo uns 17, assim, tipo, ah, gostava de interagir com a música com isso, então mandei vir um baixo da internet. Nice. Não fazia um boi de ideia o que é que eu estava a mandar vir. Pá, eu... Qual é que foi? Eu mandei vir um Epiphone Les Paul. Ok. Les Paul Special, porque eu gostava da forma das guitarras Les Paul, que parecia uma guitarra clássica. Pá, e aquilo era 200 paus, eu tinha dinheiro, tinha 200 paus, é bonito, vamos embora. Pá, e aquilo caiu-me no colo e o primeiro fim de semana que eu tive com o baixo, o primeiro fim de semana de tocar assim... Claro, claro. Sem conseguir usar... Sim, sim. Sim, sem conseguir... Dedo, não é? Sim, sem conseguir usar mais do que dois dedos. Fui aprendi duas músicas na altura, aprendi a Rei dos Pixies. Ok. E a Comfortably Numb dos Pink Floyd. Pá, e olha, fiquei feliz. Pá, aquilo... Estava ali a fazer qualquer coisa, pá, tinha... O meu jack era feito de jacks, mini jacks com adaptadores, porque eu só consegui comprar o baixo. Sim. Não tinha amplificador, até montei tipo um setup Frankenstein com um subwoofer de carro para conseguir tocar baixo. Lindo! E pronto, e comecei a tocar. Ah, tu lembras-te da primeira vez que sentiste? Lembro-me. É especial, não é? É muito especial, pá. Yeah. E depois, tipo, eu tenho a sensação, vê lá se te lembras disto também, que é tipo de ter, quando depois começaste a ver concertos, só ouvias o baixo. Yeah. Não é? É, yeah, pá, comecei a ouvir música, concertos, pá, e eu olhava para o baixista, via o baixista a tocar. Pá, lembro-me de olhar até para no Super Bowl em 2011, que fui lá ver Portishead. Ok. E vi Beirute e outras bandas, pá, e reparava sempre no que é que o baixista estava a fazer, pá. E havia aqueles baixistas que tinham aquela técnica limpinha de ter a mão assim perfeita. Sim. E quase que nem sequer faziam assim, os gajos usavam só os dedos para tocar e quase que não mexiam as mãos. Pá, e tu, por acaso, eu estava a reparar, nas tuas mãos tu até tens dedos compridos, eu, por acaso, não tenho essa sorte, tenho dedos mais curtinhos. O teu estudo do baixo depois começou aonde? Porque agora estás no Watt, disseste-me que começaste no Watt o ano passado. Mas antes disso, tiveste alguma formação académica? Nada. Musical? Nada. Eu basicamente caí no lado fundo da piscina, que eu tinha uns amigos que já tocavam, eu tinha um que tocava guitarra, fizemos umas daquelas jams de blues de 58 horas de... Epá, já percebi que é assim, assim, assim e assim. Yeah. Uma loucura. Mas tenho outro amigo, que é o José Sarmento, que era o teclista dos Reis. Ok. Que podes imaginar, se já ouviste alguma coisa dos Reis da República. Já vi, claro. Pá, sou teclista grande é boss, pá. Sim. E ele vinha, por outro lado, vinha do clássico e não sabia improvisar. Ah, com os músicos clássicos têm muitas vezes essa cena, muitas vezes esse encrável. Inicialmente não sabia improvisar. E eu ia para a casa dele, ele tocava peças assim, ele ia amontoando peças clássicas com bué de acordes e passagens não sei o quê, e eu ia percebendo a lógica daquilo, sem perceber, como é óbvio, ia tocando coisas que iam fazendo sentido, e às tantas comecei... Ias de ouvido, não é? Fui tudo de ouvido, fui sempre tudo de ouvido. Que fixe, pá. Fui entrando assim a tocar com essa malta, a jamar, a perceber, pá, se isto está a soar assim eu posso tocar aqui, aqui, aqui e soa bem, percebi como é que se improvisava. Yeah. E pá, e a partir daí depois comecei a entrar em bandas e aí é que veio a disciplina. Porque tu estavas-me a contar que não passaste tanto pela cena de banda de covers, foi logo jam band e... Foi logo jam band e bandas mesmo, diretamente. Qual foi a tua primeira banda? Foi os Reis da República. Foi mesmo a primeira, ok. Foi os Reis da República. Fixe, pá. Eu acho que essa escola, a escola do ouvido, a escola do coisa, é capaz de ser uma escola... Melhor, é pá, é claro que a formação clássica dá-te um arcabouço técnico, pois dá, se calhar
pronto, de repertório que não, e uma disciplina que talvez são não consigas, exatamente. Não é? Mas eu acho que para criar, não é? Eventualmente faz mais sentido nós usarmos os ouvidos. Exatamente, pá, porque depois tu crias um bocado a tua própria linguagem, em vez de estares a usar bengalas de coisas que tu sacaste de outros sítios. Yeah. E há pessoas que fazem-se muito bem, conseguem pegar a inspiração e canalizá-la para eles, e depois há outros que parece que ficam um bocado presos às referências e tornam-se um bocado uma extensão das coisas deles. Yeah. Que também tem o seu lugar e o seu valor, como é óbvio. Sim, mas eu acho que é, aliás, viu-se pela maneira como nós nos sentámos aqui. Eu já fiz vários programas destes e tenho frequentemente os baixistas a perguntar o que é que a gente vai tocar, que, pá, não sei o quê, vou escolher aí. E tu nem sequer, pá, nem, acho que não me perguntaste uma única vez o que é que a gente ia tocar. Não, sentámos não. E ligámos, adoro. Como é que tem sido, como é que estás a lidar com o estudo do instrumento e como é que te estás a gerir a tua nova aprendizagem, não é? Esta nova etapa? Pá, tem sido uma experiência muito interessante, porque olhando para trás, eu sempre tive muito pouca confiança no que eu tocava. E acho que isso foi o que me levou a, apesar de não ter nenhuma referência de estudo prático, a evoluir bastante sem nenhum apoio, porque eu chegava a impasses em que fartava-me dos licks que eu usava e das coisas que eu metia nas músicas e tentava sair disso. E sempre que chegava a um impasse desses, geralmente tinha um crescimento exponencial, pá, até na posição das minhas mãos, de usar outras técnicas, experimentar coisas, outras frases. Mas, agora no WOT, como eu cheguei lá já com as bases todas bem feitas, nunca, pá, eles olhavam para a minha maneira de casa, pá, não vamos ter de fazer nada a isso, agora é só levares com escalas até te afogares. Agora, é a grande diferença que é conseguir associar a cabeça ao tocar, que para mim ainda é a parte difícil. Sim. Porque eu da minha maneira de tocar, eu já sinto as diferenças. E quando eu vou fazer uma linha de baixo para uma malha nova, por exemplo, já me sai muito mais melódica, já consigo ir, mesmo sem pensar muito nisso, vou aos arpejos dos acordes e uso as notas importantes. Mas ter aquela autodisciplina para me sentar e agora vou fazer os modos todos da menor melódica, pá, em semicolcheia, até me sangrarem os dedos, pá, isso ainda me custa um bocado. Mas fazes. Mas agora tenho feito. Pá, é. Yeah. Agora tenho feito. Mas isso é interessante, a maneira como... Porque é uma coisa irmos de instinto, não é? E outra coisa é sabermos que estamos a tocar a terceira daquele acorde, não é? Faz uma grande diferença. Faz uma... Tu neste... Obviamente, já deves estar a aplicar o teu conhecimento nas tuas linhas, nos reis e em ganso, não é? Quando tocas, mas como é que tu gostas de pensar quando fazes uma linha de baixo? Tipo, imagina, estás a ouvir uma progressão de acordes, como é que tu te vais comportar para construir? Vais estar atento à bateria? Vais... tentar desenhar uma linha que reaja à voz, não sei, o que é que pensas? Isso é uma boa pergunta, por acaso, porque isso é uma coisa que eu só consigo responder a porque já estive a analisar as coisas que eu próprio gravei, porque eu não penso em nada mesmo. Ah, interessante. Eu não penso mesmo em nada. Eu acho que... Eu trabalho muito com a bateria, sobretudo em reis, temos uma grande simbiose rítmica, portanto nós encaixamos muito bem as marcações importantes e também estou muito atento ao geral melódico da música. E muitas vezes vou buscar notas de acordes que não são a tónica, mas são notas relevantes e dão uma melodia especial ao baixo. Isto é uma coisa que eu só te consigo dizer agora, porque agora tenho formação para dizer que eu faço isto, porque senão aos anos era tipo... Mas se calhar fazias instintivamente. Fazia instintivamente. Yeah. Qual é que tu achas que é, vamos entrar aqui em perguntas mais filosóficas, a função de um baixo... Nem vou dizer isso, qual é que achas que é... o papel mais importante de um baixista, ou seja, a coisa mais importante para um baixista, que é a característica mais importante? Eu acho que a característica mais importante para um baixista, eu acho que é saber servir a música, no sentido em que, lá está, pá, há certos sítios onde podes ser complexo, não deves ser complexo. Sou muito melhor se meteres menos notas, sou muito melhor se meteres mais notas. Mas tens de funcionar à base disso e em certas músicas também és tu que carregas tudo atrás e faz a fusão entre a melodia e o ritmo. Portanto, tens uma grande responsabilidade. Sim. Sim, porque às vezes confundimos essa cena do... Servir a banda, podemos achar imediatamente que é tocar menos, não é? Mas às vezes pode ser tocar mais. Pode ser tocar mais. Depende do que é que tiver a acontecer. Se for uma parte que está a pedir, tem um espaço que pede que tu ponhas lá coisas, tu pões lá coisas. Sem dúvida.
Sem dúvida. Como é que tu que trabalhas muito com, em conjunto, não é? Como vocês trabalham muito em conjunto, imagino eu, que na composição, como é que é o vosso método de composição e de construção de uma canção? Tipo, tem a cena dos Faustos, que eu sei que eles ficam horas a jamar um pedaço e depois vão dizendo, esta parte estava da fixe, vamos aproveitá-la para alguma coisa, ou pensam de outra maneira? Ou têm, tipo, uma progressão e... Antes, nos Reis, quando nós estávamos numa fase muito, muito oleada na nossa banda, em que tocávamos muito, jamávamos coisas, podíamos vir com ideias, ou alguém tinha uma ideia de um riff de líquido, uma percussão de acordes, jamávamos aquilo geralmente, ficava bom o suficiente para nós depois limarmos aquilo e podermos usar aquilo nas músicas. Atualmente, estamos a fazer as coisas, sobretudo também com Ganso, de uma maneira mais ponderada, que é, pensamos na progressão de acordes, ou então partimos de um lick e depois pensamos na progressão de acordes, e construímos a coisa de uma maneira mais cuidada, não ficamos a jamar. Okay. Então, no meu caso, agora que eu também sei fazer isso, posso olhar para os acordes anotados, ver qual é, que é a qualidade das tríades ou das quatríades que eu tenho lá, e posso ou pensar ou não conscientemente que vou fazer a linha. Estou muito mais decidido a fazer linhas. Muito fixe, pá. Olha, eu queria-te perguntar, temos que ouvir a história. Temos que ouvir a história. Desse tem. Baixo incrível, porque, pá, é um baixo super... Eu nunca tinha visto nenhum PIVI T40. Como é que isto veio parar às mãos? Fala-me desse baixo, meu. Eu acho que este baixo merece também saber a história do próprio baixo. Sim. Si, na sua concepção. Sim. Porque este baixo... Pivi, o homem que fundou a Pivi, que se chamava qualquer coisa Pivi, não me lembro agora, ele, na altura, o mercado de instrumentos e de amplificadores não sei o que era dominado pela Fender e pela Gibson. Yeah. E o Pivi tinha uma aproximação muito mais prática e queria fazer coisas muito mais versáteis e sólidas. Então, isto foi o primeiro instrumento que ele fez. Ele, na altura, só fazia PAs e amps, aqueles amps que tu e eu conhecemos. É que eu tinha a ideia disso, que a Pivi é uma marca de amplificadores. Aliás, o meu primeiro amp, como estava a contar, foi o Pivi, não é? Ele fazia amplificadores. Amplificadores super duráveis, super resistentes e baratos para a altura. Yeah. Pesadíssimos. E eu curtia o som daquilo, era um som muito agudo. Era muito agudo. Eu toquei com um desses durante bastante tempo numa sala de ensaios. Tinha pouca definição, mas muito músculo. Muito, não é? Muito músculo, pá. Muito. Isso é uma ótima analogia para o som daquilo. Yeah. E este baixo foi o primeiro instrumento que ele fez. Uhum. E na altura foi um baixo que não foi muito considerado pelas pessoas da altura, porque, pronto, pá, marca nova, o que não for um jazz bass ou um P-bass não entra. Portanto, pá, não, ninguém quer ouvir isto. E o que o gajo fez? Para já desenhou isto para ser indestrutível. Sim. Isto é um calhau de um baixo, isto pesa, pá, uns 12 kg, pá, isto é pesadíssimo. Esta bridge, pá, dava para... Isto é um bocado um submarino, provavelmente. Yeah. E tornou muito versátil. Este baixo tem uma eletrónica do cassete. Que este ele baixo é ativo ou passivo? É passivo. Ok. Mas tem bué de knobs. E eu vou-te explicar, pá, porque isto até nos potenciómetros tem manhas. Porque eu, o se gajo... calhar vou-te pedir, se conseguires pô-lo assim um bocadinho mais para cima, que eu acho que assim, é. Para mostrar... Não, podes pô-lo, tá, pode estar assim, é só para se ver ali na câmara. Este baixo, ele desenhou para conseguir recriar mais ou menos o som de todos os baixos relevantes que havia na altura. Ah. Portanto, este baixo tem dois humbuckers, como dá para ver aqui. São humbuckers, pá, com um output ridículo. E depois o que ele fez foi... quando tu tens os potenciómetros de tone no 10, são single coils. Okay. Só usa uma bobina. Okay. E quando tu vais rodando em direção ao 7, vai metendo outra bobina. Portanto, transforma-se num humbucker. Aliás, podemos ouvir um pouco? Podes exemplificar aí só para sentir-me? Por exemplo, vou usar a configuração que eu até gosto mais, que é o pickup da bridge. Yeah. Que isto é o pickup da bridge, esta bobina mais perto do... Tem uma cena bué jazz, bué fininho, yeah. Bué jaco. Bué. E depois tu começas a fechar o gás aliás, eu posso... E agora estamos a um bucker. Uau! Aí é que muda completamente. E depois temos este aqui, que eu curto bué. Que este aqui o que faz é roda a fase deste pickup. Portanto, este aqui, imagina, se eu estiver a usar isto em single coil no 10, estou a usar este aqui. Se eu fizer assim, estou a usar este aqui. Que já fica um som mais quase Rickenbacker pickup da bridge. Sim, sim, sim. E depois, sim. Se eu meter o gajo em humbucker, para mim é o som preferido deste baixo. Tem tudo, pá, tem
Tem graves, tem definição. É, tem corpo, mas também tem aquele punchzinho. Yeah. E depois isto aqui, na realidade, se tu se quiseres perder tempo com isto, até um chart na internet, tu consegues sacar o som, tem instruções para o Precision, para sacar de um Music Man pré 2 equalizadores, um de 3 equalizadores. Podes pôr no meio e fica fora de fase. Fica fininho, podes pôr o tipo de jazz. Isto tem uma manga para. Grande e depois som. Vais aqui ao pica do pescoço e água. E fica redondíssimo. Fica gordinho, fica bom. Portanto, isto consegues fazer um monte de coisas com este baixo, que é uma incrível, loucura. Lindo. E onde é que tu compraste? Onde é que tu foste encontrar? Este baixo. Como é que se compra um baixo destes? Estes baixos foram um segredo muito bem guardado, porque a Pivi ficou com uma reputação de instrumentos da caca. Sim. Nos tempos recentes. Então isto não tinha valor nenhum no mercado usado. Estes são feitos dos Estados Unidos. Este baixo é de 80, tem já quase... Se é de 80, tem 40 anos. Tem 40 anos, exatamente. 41. Tem 41 anos. E eram baratíssimos, consegues comprar um destes por 300 paus na net. E este baixo em particular era do primo do guitarrista dos Reis e estava numa arrecadação, claro. Abandonado. Eu estava mesmo à espera que tu me dissesse uma coisa dessa. Porque tinha o pescoço, se dá para ver, estava aqui, partido. Estava aberto aqui. Eu não sei como é que ele partiu o pescoço disto, se calhar arrombou um cofre, porque isto é. Porque é robusto, não é? Ele disse, olha, o meu primo tinha um baixo antigo, não sei se queres, se queres usá-lo, ele disse que podemos usá-lo, que precisa ser consertado, eu vi isto e fiz, preciso pôr as minhas mãos nisto. Claro que sim. Consertei, colei o pescoço com... Foste tu que colaste? Fui eu que colei o pescoço. Foi. Pá, também tive de soldar aqui umas cenas cá dentro, estavam uns fios soltos. E quando comecei a tocar com ele, atinei zero com isto. Não conseguia sacar um som decente disto, não fazia sentido, era difícil de tocar, tinha ação alta. E até usei para gravar, tentei usar para gravar o Não Tarda dos Ganso, uhum. Que acabou por ser o meu Ibanez. Já te vou pedir para mostrares o outro também, para pôr. Mas às tantas, fui tocando mais com ele e fui percebendo este som, que é um som muito, muito... Bernard Edwards, do Chic. Sim. O gajo usava um Stingray. O Bernard Edwards era aquele que tocava com os dedos. O chicken, exatamente. Não consigo. Eu já sentei isso, é muito difícil. É uma lógica muito guitarrista, na realidade. É uma lógica, pois é. E o gajo usava um Stingray com flat wound. Yeah. E com o mute. E tem um som que fica bem, fica bem nas misturas. Aquilo não enrola. E tu sacas esse som de Stingray aí no gajo. E este pickup de trás está exatamente na mesma posição do que o pickup do Stingray. Sim. Portanto, isto saca o som do Stingray. Pois é. Mas mais redondo, sem aquele clank, clank, clank todo que os Stingrays, malta. Eu agora já hesitei em ter um Stingray, mas não... É muito específico. É muito específico, É um baixo muito específico. E a cena, também eu deixei cordas. Agora, eu estou com esta esponja porque eu meti cordas novas, foi um erro crasso. Eu gosto de roundwounds mortas, na realidade. Ok. Estas são flats? Não, são roundwounds. São roundwounds. Eu estava com rounds mortas, que eu meti, tinha 2 anos. Ele foi soando progressivamente melhor e eu fui percebendo a lógica. E este, sendo muito mais difícil de tocar do que aquele, também me puxou a minha técnica ainda mais para cima. Eu antes não conseguia tocar, 3 anos não conseguia tocar com tanta consistência aqui atrás do pickup da Bridge e mandar... Mas ele não me parece a ação está muito alta, está mais confortável agora. Está confortável, está. Eu fiz uns ajustes. Sim. Mas é... E o pescoço é liso, não tem radius. Yeah. Portanto, é estranho, não é o que eu estou habituado a... Sim. Ironicamente, isso puxou-me a minha técnica mais para a frente, na realidade. Estás a ver? É o que se quer. Foi o teu caminho, incrível. É o meu caminho, Belíssima história. E mais, teres um instrumento que foi praticamente reconstruído por ti, acaba por ter um valor histórico e psicológico. Exatamente. Um bocadinho mais que fiz, Na verdade, é um bocado a história, é um bocadinho como este, que também era um baixo que eu estraguei todo e agora o fiz meu, mas claro que esse aí é mais icónico. Mas olha, deixa-me pedir-te para nos mostrares também o teu outro baixo. Vou buscar o Ibanez. Queres ajuda aí? Não. Tu dás nomes aos teus baixos? Por acaso não. Não, eu também não. Não. Nem sei porque fiz esta pergunta. Mas é uma boa pergunta porque era possível, pessoas que dão assim nomes não às coisas. Há malta que dá nomes aos bares.
Epá, dá nomes aos postos, dá nomes aos carros, dá nome a tudo, né? Mas epá, não sei, não... Eu dei o nome à minha filha. Sim, mas isso faz sentido. Achei que fazia algum sentido. Faz algum sentido, senão como é que chamas? Criança, olha... Criança número 1. Criança número 1. Chega-te aqui ao pai. Chega-te aqui ao pai. Isso era muito bom. Esta é uma família do século XXI. Temos aqui a número 1. Temos aqui a número 1, esta é a número 2. Eu sou pai. Mãe. Eu sou pai, mãe. E chamamos-nos assim. E chamamos-nos assim. E no CC está lá pai, mãe. E pronto. Bom, dito isto, fala-me deste baixo, deste Ibanez. Este baixo é um baixo que eu comprei porque eu tinha o meu Les Paul, que ainda usei para tocar ao vivo com o Rez, mas quantas vezes. Ainda existe o Les Paul? Ainda existe. Está com a minha irmã mais nova que decidiu começar a tocar baixo. Ah, sim? Está a ser uma cena de familiar legado? É um legado. Um instrumento de iniciação. Que pá, aquele baixo era muito tão mau. Sim. Era, não fazia sentido nenhum. Era tudo esquisito. Primeiro baixo não pode ser bom, Não pode ser bom, pá. Porque se for bom, depois não dás valor devido à coisa, não é? Sim, sim, depois sim. Havia sempre alguém a tocar com, agora, por exemplo, com um jazz como o teu. Sim. E ficava logo, pá, o meu baixo não saca aquele som. Claro. Eu não saco aquele som porque não tenho aquele baixo. Pois, e pronto, e depois vem a paranoia e a vontade de gastar 1000 paus num baixo, pá. Não... Yeah, eu acho que há um meio termo, sabes? Eu acho que precisas de um baixo bom. Pá, mas depois quando te pões a gastar 3 mil euros num baixo, sim, eu acho que estás-te a mandar para um... Estás-te a mandar um bocado para um buraco... É? Um patamar desnecessário. Um bocado desnecessário. Yeah. Um bocado desnecessário. Mas este aqui... Mas este especificamente. E tu, para já, estou a reparar que tu, a tua esponja é um esfregão. É um esfregão, é. É um esfregão, pá. Isto é um truque old school. É um truque, pois, eu não me lembrei do esfregão. Eu estou a usar um bocadinho daquelas espumas que são de insonorização. Do estúdio. Mas o esfregão tem mais pinta, porque... Eu gosto do esfregão, pá, porque o esfregão... Eu confesso que fui experimentando com vários esfregões quando estávamos a gravar o álbum de Ganso. Ah, ok. Porque havia uns que abafavam mais, uns que abafavam menos. Tens vários esfregões. Fui experimentando, pá, não sei. Eu gosto destas porcarias, pá, de ver... Claro. Aquela diferença de pequenina que me deixa mais feliz do que a outra. És minucioso, estou a sentir. Sou minucioso com o som, sou muito minucioso. És? Sou. Já te vou perguntar sobre gravação, mas conta-me primeiro a história desse. Porquê é que escolheste este baixo? Eu escolhi este baixo porque... eu, obviamente, quando o meu baixo era mau, só via reviews de baixo na internet. Que era para ver, pá, o que é melhor do que o meu baixo. Yeah. E, entretanto, entrei nos Ganso, foi uma altura em que comecei a entrar assim, pá, já estava em 5 bandas. Do nada, comecei a tocar no meu quarto e já estavam a querer recrutar-me para o projeto tal, o projeto X. E o baixista que eu substituí em Ganso tinha acabado de comprar um baixo destes. Okay. Só que cor creme. E ele deixou-me para eu usar, porque vinha uma tour de Ganso, entrei numa banda logo de pé juntos, logo numa tour, pá, por Portugal. Eu quase não tinha saído de Lisboa, foi uma experiência. Iniciação, é assim, vamos embora. E eu gostava imenso de baixo, pá, achava, soava bem, pá, tinha aquele som de precision aberto que eu estava à procura. Yeah. E pronto, pá, depois quando ele quis o baixo de volta, eu fui à caça de um, ainda tive a pensar se compro um Squire, um, não sei, pá, um... Tive a ver várias opções e acabei por encontrar este aqui na Music Factory, pá, que tinha um pescoço perfeito, pá. Este pescoço, para mim, pá, eu toco tudo o que for preciso neste baixo, pá. Yeah. Não me cansa, não me custa, é fácil. E pronto, comprei, pá... Às vezes é isso, não é? Às vezes a maneira como nós nos sentimos com ele interessa mais do que o resto, não é? É que, na realidade, isto no que toca um componente mais físico, isto é um bloco de madeira. Yeah. O som disto aqui vai vir principalmente a eletrónica, depois a ressonância do corpo é uma diferença mínima. Sim. Portanto, se o pescoço for bom, o baixo fica afinado. Se estás confortável. Não é muito pesado. Tem equilibrado. Fiquei super confortável com este baixo e, pá, eu comprei e no dia que ele chegou dei logo um concerto de Music Box com ele. Lindo. Tipo, sem... E desde então, pá, é o baixo que eu uso para... É lindo para tudo, o baixo, pá. É muito bonito. E é um baixo de 200 paus. Sim, e puseste-lhe os Seymour Duncan? Pus o Seymour Duncan porque, pá, de facto, os pick-ups, pá, obviamente não era uma loucura. Enrolava um bocado o som, não era aquela... Sim. Ainda por cima, era uma altura em que eu estava determinadíssimo a só tocar com os dedos. Era um insulto se me pedissem para gravar com uma palheta. Felizmente já mudei essa opinião. Ah, eras desses, não é? Era anti-palheta até ao fim. Era anti-palheta. E pá, ficou o meu baixo. Ficou mesmo o meu baixo. Pá, é o baixo que eu acho que eu vou usar até ao fim. Ele tem um knob de tone e um de volume, é isso? Este baixo é ativo. Ah, é ativo o gajo. E tem volume, blend pickups, agudos, corte e boost e graves. Ah, porque tem em cima e em baixo, agora que eu estou a ver, percebi. É concêntrico. Sim. Que é uma palavra muito interessante, concêntrico. Concêntrico é uma boa palavra. Gostei.
Gostei da palavra. Muito bem. O que é que eu te ia perguntar? Ah, gravação. Estavas-me a dizer que és muito minucioso com o som. Usas pedais? Como é que tu abordas quando vais gravar o teu baixo? Usas amp para gravar? Pensas nisso ou deixas tudo com o técnico? Eu gosto imenso de toda a parte técnica por trás da gravação. Ok. E tenho-me vindo a especializar conseguir gravar tudo e sacar sons bons das coisas e misturar e... Okay. Epá, é uma coisa que me interessa. Claro. Eu sou um bocado nerd de gênese. Que fixe. E isso, gosto de meter a mão nisso. Para gravar, fui experimentar ao longo dos anos, mas a minha fórmula é muito simples. É direto para o que quer que seja interface, pré-amp, o que for. Muito raramente gravo com o amp. Às vezes gravo com o amp, mas é raro. E gosto de manter o sinal o mais clean possível. É compressor, um bocadinho de equalização para encaixar melhor na música. E tá. Pá, e se eu conseguir sacar um som bom das minhas mãos, é isso. Pá, não me quero apoiar em eu só sacar um som bom se tiver o meu pedal de compressão virado para sul pá, e ligado a uma fonte de corrente, pá, que se tenha vindo de eólicas. Pá, não, isto é... Sou eu que tenho que sacar um bom som das coisas. Pá, excelente. Excelente, e acho que essa é uma excelente frase também para darmos término à nossa entrevista de hoje. Acho impecável, uma boa frase, um bom conselho para a juventude. Se o som sair dos meus dedos, bora, agora não me lembro da frase, mas foi uma frase bonita, vamos deixá-la soar. E vou-te convidar, Gonçalo, obrigado mais uma vez, claro, por teres aceito o meu convite. Muito obrigado também por me teres convidado. Teres visitado aqui, ficaste a conhecer o meu terraço. espero que a partir de agora se façam muito mais coisas aqui. Temos que pensar em coisas para fazer aqui. E convido-te agora com o teu Ibanhas. Eu dei o mote para a jam do início. Queres dar tu o mote para a jam de saída? Olha, vou aceitar o teu convite e vou dar um mote para a nossa jam de saída. Thank you.
Yeah, tenho que dizer à malta para começar a acabar assim. É. Fala, vá. Fala, muito fixe, brother. Foi. Muito fixe, pá. Curtiste? Diverti-me muito, pá. Fixe. Diverti-me muito.